Boa noite! Boa noite! Muito bom, estamos aqui no Kempa Shivei no 2018. Hoje vamos dar início ao Perek Yud Beit de Maseret Shabbat. Acompanhe comigo. Fala Mishnah. Abone kama ivne veye hayav. Alguém que vai fazer uma construção. No Shabbat é proibido construir. É uma das 39 melachot proibidas no Shabbat de se fazer. Mas vamos supor que a pessoa não construiu uma casa, não construiu um prédio, não construiu nada, ele só simplesmente pegou um martelo, algum instrumento, uma ferramenta, bateu uma pedra, e essa pedra acabou quebrando, com essa quebra ficou muito bonitinho. Ele acabou construindo algo, mas foi só com uma batidinha de um martelo, não foi que ele construiu algo grande, grandioso. Será que ele já está agora hayav, ele é culpado de ter feito algo proibido no Shabbat? É isso que a Mishnah vai falar agora. Abone kosheu, fala a Mishnah, essa é a linguagem dos Hachamim. Mesmo que você construiu uma pequena coisa, pequenininho, já não pode no Shabbat fazer. Ve'amesatet, ve'amake bapatish, bema'atzad, akodea kosheu hayav. Não importa agora se você vai usar um martelo, um machado, qualquer ferramenta que se usa para trabalhar, já é proibido no Shabbat. Fala a Mishnah, ze'aklal, essa é a regra. Kola ose melachá, o melachto mitkayemet beShabbat hayav. Qualquer trabalho que você fizer no Shabbat, seja de bater no martelo, seja de quebrar alguma coisa, e essa melachá ela se mantém no Shabbat, aquilo continua do jeito que está no Shabbat, você já é culpado. Final da Mishnah. Rabban Shimon Gamliel omer, af amake bekurnas ala sadan bishaat melachá hayav bipnei shuk mitaken melachá. Antigamente tinha bigorna, então tinha um ferreiro. Ele pegava um metal, depois que derretia no fogo e batia em cima de uma mesa de metal. Chama bigorna. Mesmo que você pegar um martelo sem a espada, tá lá, e simplesmente bater na mesa com essa ferramenta, no Shabbat já é proibido. Porque Rabban Gamliel, ele considera isso aqui já o início de um trabalho. Mesmo que não tô com a espada ali para bater, só peguei o martelo e bati na mesa. Assim a gente finaliza a primeira Mishnah do Perek Yud Beit. Foi muito legal estudar com vocês, pessoal. Até a próxima!